Gostou da minha nova fala? Então, pessoal, olha só que legal essa sacola. Mas não é uma sacola qualquer. É uma lompete! Ó, tem até um coxinho aqui de pet. Vamos começar abrindo? Gente, tá difícil de abrir essa lompete, hein? Fala no comentário qual lompete você acha que é. Eu tô torcendo pra ser... A pet da Faraó Baby. Será que vai ser ela? Tenho muito cuidado para não danificar nada. Tem um pacote da Lopa pra ela. Pega a dica. Cadê os acessórios? Não tô achando nenhum acessório. Adesivo. Oh, até já caiu um óculos. Eu nem percebi que tinha um óculos. Ah, eu consigo ver a Titia Pet. E ela tá dizendo aqui: será que você vai encontrar a minha Pet? Não sei, Super Pet. Duas horas depois, eu acabei de achar a garrafinha. Eita, caiu. Deixa eu arrumar aqui. Entendeu? Olha, ela gosta da garrafinha. É a pet da pequena Faraó. Confirmado. É a pet da pequena Faraó. Então, pessoal, foi isso. Espero que vocês se divirtam com as corujinhas felizes. Tchau, pessoal! Espero que vocês tenham muita flor, hein?